Estamos no ginásio Chico Neto, imagens ao vivo de Maringá. Daqui a pouquinho, Adilson Maguila Rodrigues, o nosso campeão brasileiro, campeão sul-americano dos pesos pesados, enfrentando Daniel Dinamite Guibaldo, o campeão argentino, que vem brigar, vem desafiar Maguila na luta válida pelo título sul-americano dos pesos pesados, versão FESUBOX, Federação Sul-Americana de Boxe, uma entidade ligada ao CMB, o Conselho Mundial de Boxe. Você vai acompanhar com exclusividade nas emissoras do Sistema Brasileiro de Televisão este combate, o último dos cinco combates previstos para o programa de hoje em Maringá. Aí você vai vendo Daniel Dinamite Guibaldo, lutador argentino que vem desafiar Maguila, e já disse durante a semana toda que o Maguila vai sentir a dinamite do Guibaldo. E aí, vem chegando Adilson Maguila Rodrigues, campeão brasileiro, campeão sul-americano, e que hoje vai tentar manter o título sul-americano para o Brasil. Mais um duelo Brasil e Argentina, desta vez no box que você acompanha com exclusividade aqui no Sistema Brasileiro de Televisão. Você vai vendo aí o Maguila, e é claro, vai sendo bastante aplaudido pelo povo de Maringá, que tem nos últimos dias, e que hoje também no estádio, dedicado um carinho todo especial ao nosso Adilson Maguila Rodrigues. Maguila, depois de um ano, volta a lutar defendendo o título sul-americano. Já no ringue, Adilson Maguila Rodrigues e também Daniel Dinamite Guibaldo. A participação do nosso repórter nesta transmissão exclusiva do SBT, Luiz Ceará. Boa noite, Ceará. Boa noite, Ivo. Boa noite, amigos do SBT. A gente vai aos cartéis dos dois lutadores. O Adilson Rodrigues Maguila, 33 anos, 106 quilos, 1,86 m. Ele tem 40 lutas, 36 vitórias, 28 por nocaute e apenas 4 derrotas. Ele é o campeão sul-americano e campeão brasileiro dos pesos pesados. Daniel Dinamite Guibaldo, 28 anos, 96 quilos, 1,90 m. 43 lutas tem o Guibaldo, 30 vitórias. 12 dessas vitórias por nocaute, 8 derrotas e apenas 5 empates. Ele é o sexto colocado no ranking sul-americano. Ivo Morgante. Portanto, Luiz Ceará, trazendo para você o retrospecto do Adilson Maguila Rodrigues e do Daniel Dinamite Guibaldo. Maguila e Dinamite com exclusividade no SBT. E ao nosso lado, Roberto Cabrini. Seguramente das 40 lutas do Maguila, o Cabrini, se não acompanhou 39, acompanhou 38,5, né, Cabrini? Então já sabe bem como é o Maguila, que muito embora já há um ano sem lutar, sempre é um lutador que tem que ser respeitado. Boa noite, Ivo. Boa noite, amigos do SBT em todo o Brasil. O retrospecto garante o favoritismo de Adilson Rodrigues Maguila. Ele lutou mais e perdeu menos. Tem apenas 4 derrotas contra 8 derrotas de Daniel Dinamite Guibaldo. Esta vai ser a quarta vez que Maguila coloca o título sul-americano em jogo. Título que ele ganhou em agosto de 1984 contra o argentino Antônio Figueroa. Uma luta realizada no Ibirapuera. Depois ele venceu os argentinos Jorge Gambiasso, Daniel Falcone e Walter Maceroni. O problema é que Maguila está acima do seu peso habitual. O seu peso normal seria o de 98, 100 quilos. Ele está com 106 quilos. E além disso, há um ano e 12 dias
que ele não luta. Sua última apresentação foi em Las Vegas contra George Foreman, quando ele perdeu no segundo assalto. Mesmo assim, pela sua experiência, ele é o grande favorito nesta noite. Ele tem uma direita respeitável e isso ninguém discute. Só que ele vai enfrentar um lutador perigoso. Todos os lutadores da Argentina merecem sempre muito respeito. Senão vejamos, dos 17 campeões sul-americanos atuais nas diversas categorias e organizações, 13 são argentinos. Enquanto isso, o Brasil tem apenas dois, Maguila e Maurício Amaral, campeão dos supermédios. E além disso, ao longo da história, a Argentina já ganhou 17 vezes o título mundial. Os mais conhecidos, você deve se recordar, são indiscutivelmente Pascual Pérez, Peso Mosca, que foi o primeiro campeão mundial argentino na década de 50, e é claro, Carlos Monzon, o maior peso médio de toda a história do boxe, que por 14 vezes defendeu o seu título, sempre com sucesso, e retirou de maneira invicta. Enquanto isso, o Brasil teve dois campeões mundiais. Éder Jofre, campeão da categoria peso galo, depois peso pena, e Miguel de Oliveira, atual treinador do Maguila, foi campeão da categoria de médio ligeiros. Assim, vocês podem comparar que o boxe argentino sempre teve maior tradição. Só que a Argentina nunca teve um campeão mundial da categoria peso pesado. O mais bem sucedido foi Oscar Bonavena, que perdeu para Muhammad Ali e Joe Frazier em duas lutas pelo título mundial. Este lutador merece muita atenção, principalmente no contra-golpe, naquela combinação que o pessoal do boxe gosta de chamar de 1-2, ou seja, o jab de esquerda e depois o direto de direita. Mesmo assim, a direita de Maguila impõe muito respeito. Dinamite dizia que vai tentar definir esta luta até o quinto assalto. Isso porque ele respeita muito Maguila, a experiência de Maguila, e acha que para ter alguma chance nesse combate, ele tem que definir a luta até o quinto assalto. O Maguila é o atual campeão sul-americano de duas organizações, da Confederação Latino-Americana de Boxe e da Federação Sul-Americana de Boxe, conforme dizia o Ivo, ligada ao Conselho Mundial de Boxe. E nesta organização, o Dinamite é o sexto colocado. Maguila é o campeão, depois o primeiro é o Walter Maceroni da Argentina, segundo Juan Díaz da Argentina, terceiro Jorge Dáscola da Argentina, quarto Tomás Edmilson do Rambo, que é brasileiro, e quinto Richard Segovia do Peru. We'll be right back.
tocando aí o hino nacional argentino. E agora vamos à execução do hino nacional brasileiro. Vai acompanhar com exclusividade aqui no SBT Adilson Maguila Rodrigues defendendo o título sul-americano dos pesos pesados contra Daniel Dinamite Guibaldo. Aí você vai vendo o Maguila, Miguel de Oliveira, conversando ali com ele. E uma curiosidade, né? O Miguel de Oliveira, treinador, e no ringue também o Miguel de Oliveira, que vai ser o árbitro do encontro, que não tem nada a ver com o Miguel que você está vendo aí, que é o treinador do Maguila. Aliás, a melhor fase do Adilson Rodrigues Maguila foi nas mãos do Miguel de Oliveira, quando ele, inclusive, conseguiu vencer por pontos a James Quebra-Ossos Smith. Depois ele passou a ser treinado pelo Ângelo Dandy e não foi uma boa para o Maguila. Ele lutava melhor no tempo do Miguel de Oliveira, que foi campeão mundial no dia 7 de maio de 1975 em Mônaco, enfrentando ao espanhol Luiz Dura. E aí, o treinador de Daniel Dinamite Guibaldo, conversando com ele, acertando ali os últimos detalhes para este compromisso que você vai acompanhar com exclusividade aqui no SBT. Aliás, ele tem esse apelido de Dinamite porque em 1979, numa luta em salto no Uruguai, ele jogou para fora do ringue Juan Grilli, um uruguaio. E desde então passou a ser chamado de Dinamite. Quer dizer, ele explodiu o cidadão, né? Explodiu o Grilli. Segundo o Maguila, pode ser Dinamite, pode ser 765, pode ser qualquer coisa, que hoje ele vai sentir o peso do soco do Maguila. Luiz Ceará, que está ali pertinho do Maguila, do Daniel Dinamite Guibaldo. Momentos que antecedem o combate, Ceará. Bem, eu poderia dizer duas coisas. Primeiro, que o Lúcio Álvares, que é o juiz de centro, estava dizendo para a gente alguns momentos antes, que é o juiz de ringue, estava dizendo alguns momentos antes, que até ele se sente nervoso. Você imagina como é que está a expectativa das pessoas aqui. Estou vendo gente fumando, gente desesperada, lutador que lutou antes, dando soco no ar. Olha, a expectativa é muito grande com relação a essa luta do Maguila. As pessoas aqui, durante toda a semana, só falavam nesse assunto. A expectativa realmente é muito grande. O Dinamite, além de lutador, é também técnico em refrigeração. Resta saber se não entrou em uma fria. E atenção, porque começa o combate. Adilson Maguila Rodrigues, defendendo o título sul-americano contra Daniel Dinamite Guibaldo. E a ofensiva primeira do Dinamite. Ele vai tentando ali o jab de esquerda. Fica
parando na guarda do Maguila. Ele prefere estudar um pouquinho o Dinamite. Prefere soltar depois o golpe o Maguila. Fica girando mais o Maguila no centro do ringue, Daniel Dinamite Guibaldo. Vamos ver aí. Já tentou a primeira de esquerda o Maguila. E agora o Dinamite tentou o contragolpe. Mas não acertou nada não. Maguila foi pro clinch. A ofensiva maior por enquanto do argentino. Agora o Maguila vai empurrando, encostando um pouco o argentino. Primeiro assalto do combate valendo o título sul-americano em Maringá. Maguila e Dinamite. Brasil e Argentina no ringue. Você vai acompanhando com exclusividade aqui no SBT. Entrou ali o árbitro para separar os dois lutadores. Escapou bem o Maguila. Escapou bem o Maguila. De novo o árbitro entrando ali. Acertou bem agora de esquerda o Maguila. Para cima, tentou a direita. O argentino escapou, mas chegou a resvalar no rosto do argentino. Fica mais no centro do ringue agora o Maguila. Vai agora partir para a ofensiva. Fica ali no contra-ataque o argentino, para que o Maguila fique distanciado. Vai terminar o primeiro assalto deste combate previsto para 12 assaltos na disputa do título sul-americano dos pesos pesados. Maguila e Dinamite. Olha aí. Combate ali no finalzinho do primeiro assalto. O SBT faz o que é melhor para você. Terminado o primeiro assalto em Maringá, no ginásio Chico Neto. Cabrini. Não foi um primeiro assalto bonito, uma luta de muitos clinches, mas Maguila se apresentou um pouco melhor. Vamos agora pro segundo assalto desta luta que vale o título sul-americano. Ivo. Assalto muito clinch. Pois não, Ceará. Tem uma palavrinha do Miguel de Oliveira a respeito desse primeiro assalto, Miguel. O primeiro assalto sempre é mais de estudos, né? Para ver como é que o adversário vem, como é que as ações contrárias, para a gente poder estabelecer alguma coisa. Miguel de Oliveira, técnico do Maguila. Vamos então agora acompanhar os movimentos desse segundo assalto. Maguila e Dinamite com exclusividade para você aqui no SBT. De novo, né? De novo, o mesmo do primeiro assalto, o clinch. Maguila tem o domínio, mas demonstra sentir falta de mobilidade. E é o que o Cabrini dizia. Está lutando muito acima do peso Adilson Maguila Rodrigues. Mas está defendendo o título sul-americano, Brasil e Argentina no ringue. E você acompanha aqui no SBT. Entrou ali por baixo o argentino. Quando ele entrou, já segurou no Maguila ali de novo. Maguila tentou a esquerda. Escapa bem. Dinamite. Vai empolgando agora Dinamite para as cordas. Trabalhou por baixo também o Maguila. Fica girando mais agora o Dinamite. Evidentemente, com seus 96 quilos, tem mais agilidade, mais mobilidade que o Maguila. Maguila foi bem agora, acertando a direita em Daniel Guibaldo. Cabe à direita, Diego!
E é o que todo mundo está dizendo ali. Vai na direita de novo, Maguila. Você está acompanhando o segundo assalto da luta válida pelo título sul-americano dos pesos pesados, Maguila e Dinamite. Aí você vai vendo, faltando 27 segundos para o término deste segundo assalto. Tentou agora à direita. O Maguila foi bem no contra-ataque. O Dinamite tentou, foi o Maguila. Foi para as cordas agora. O Daniel Dinamite. Maguila derrubou. Derrubou ali o Dinamite, ele levantou rapidinho. E diz que está refeito. Mas o Maguila já começa a tomar conta definitivamente do combate. Quando sou o gongo. O SBT faz o que é melhor para você. Término do segundo assalto na luta válida pelo título sul-americano dos pesos pesados, Maguila e Dinamite. Cabrini. Uma vantagem nítida do Adilson Rodrigues, que conseguiu colocar o Dinamite na lona com um golpe de esquerda. Repare o replay. Golpe que foge um pouco as características do Maguila, que tem uma direita muito forte, mas essa foi de esquerda. E Maguila tem o domínio total da luta. Vamos para o terceiro assalto. Maguila e Dinamite, que você acompanha aqui no SBT. E é claro que a torcida toda, a galera toda, agora no ginásio Chico Neto, fica incentivando mais o Maguila. Já caiu o argentino no segundo round. Maguila agora é quem vai para a ofensiva. Quem sabe tentando definir o combate. Aproveitando o bom momento neste combate válido pelo título sul-americano. Fica trabalhando ali com a esquerda, Maguila. Encurralou o Dinamite ali. Escapou bem no pêndulo o argentino. Maguila ficou trabalhando. Levantou o argentino Daniel Dinamite. Está dizendo para o juiz que está bem. Vamos ver o juiz. Já tem a toalha aí. Final do combate. Final do combate. Vitória, vitória, vitória do Maguila. Adilson Maguila Rodrigues. Nocauteando no terceiro round. A Daniel Dinamite Guibaldo. Pois não, Ceará? Estamos aqui ouvindo a palavra do Maguila, que mantém seu título, Maguila. Está ele abraçando o Guibaldo. Ele manteve o título. Graças a Deus, manteve o título. Agora eu quero mandar um abraço para todos os policiais da rodoviária, inclusive da trabalhador, que é meus amigos. E um abraço a todo o pessoal da Ponte Rasa. E um abraço a todo brasileiros estão me assistindo e sofrendo hoje de novo com a minha volta. E um abraço a todo o pessoal da TVS que estão me dando essa força. Inclusive o Ceará que está aqui do meu lado sofrendo junto. Um abraço a todo o Brasil. Maguila, foi uma vitória da raça, da força. Foi uma vitória da sua humildade e soube voltar e soube voltar por cima. A minha direita quando pega é pesada. A dele é dinamite. A minha eu não sei o que é. Uma direita boa só. Mas graças a Deus deu tudo certo. Graças a Deus. Tá aí, o Maguila aí. É isso aí, esse é o Maguila, que defende assim, que continua com o título sul-americano dos pesos pesados, na versão Fesobox, Federação Sul-Americana de Boxe. Ivo. Pois não, Ceará? Acho que a gente poderia também ouvir o Miguel de Oliveira, que foi quem preparou o Maguila durante todo esse tempo. O Miguel não é muito de falar, mas eu gostaria agora, Miguel, que você pudesse colocar pra gente toda essa emoção que é o Maguila manter esse título mundial, esse título sul-americano. Eu acho que foi importante para ele, e veja bem, ele está voltando após um ano de inatividade. Então foi uma volta importante, foi uma vitória importante para ele reabrir o caminho novamente, para ele fazer boas lutas.
Tá muito feliz, né? Tô contente. Pessoalmente. Muito contente, porque ele se apresentou bem, tranquilo, estava disposto, realmente preparado para se fazer um bom combate. Você sentiu que ele podia ganhar a luta logo no começo, você sentiu no segundo assalto, como é que você sentiu o momento? Não, é porque a volta, após um ano de inatividade, é um pouco difícil, até você se enquadrar na distância, até você se enquadrar no jogo, na luta em si, demora um pouco, mas ele estava se enquadrando, primeiro, segundo, assalto, terceiro assalto, estava começando a se enquadrar e aí acabou. Tá certo, foi Miguel de Oliveira, que também é um vitorioso, não é verdade? Tá certo, Luiz Ceará. Você vai vendo aí no replay, a direita do Maguila, derrubando definitivamente Daniel Dinamite Guibaldo. Na verdade, né, Cabrini, foi só o Maguila. Atenção para o resultado. Tomar pulso da luta e acabou com o Dinamite. Atenção para o resultado. O Dinamite não chegou a assustar o Adilson Rodrigues em nenhum instante. Aí a proclamação oficial da vitória de Adilson Rodrigues Maguila. 1 minuto e 20 segundos do terceiro assalto. Por nocaute, vitória de Adilson Maguila. Uma vitória importante no sentido de que ele possa recuperar a sua autoconfiança e de que ele possa seguir em frente. Maguila segue sendo o principal, na verdade, o único nome do boxe brasileiro. Ele sentiu a falta de ringue, isso foi indiscutível, mas a sua direita continua sendo realmente capaz de definir qualquer luta. Essa realmente não chegou a assustar o Maguila em nenhum instante. O Dinamite não pagou para ser. Maguila dominou a luta do começo ao fim, mesmo estando visivelmente fora de forma. Portanto, vitória de Adilson Maguila Rodrigues. O SBT faz o que é melhor para você.